Fala pessoal, beleza? Mais uma gameplay aqui no canal, trazendo aqui novamente para vocês o Cyberpunk 2077 com essa de sua DLC do Phantom Liberty, né? E na missão passada a gente entrou na Black Starfire junto com o Reed, não conseguimos trazer a Songbird, né? Porque o negócio ficou mais complicado, ela quis ficar, o Hansen tá com a cura para ela e possivelmente para nós, né? Então acabou, vai ter que ser tipo uma troca com os espiões, vai ser uma história um pouco mais profunda, né? E acabou que nós temos que esperar um pouco até o Reed ligar de volta pra nós. Eu fiz fazendo umas missões aqui, outras ali, nesse meio tempo, e ele acabou de ligar aqui pra nós, pediu pra nós ir aqui no esconderijo deles, aqui. Então, vamos lá. Ixi, o que é isso aqui? O que é isso aqui? Beleza, bora lá. Então, seu negócio está seguro comigo. Bora lá. Aí, liberou. Sala da caldeira. Sei. Tô vendo. É só uma divergência nossa aqui para resolver. Antes de Night City, teve uma operação na Colômbia, Medellín. A primeira agora, das sombras. Não dá para perder tempo revivendo história antiga. O que rolou em Medellín? Qual era a missão? Descobrimos um cara que era financiado pelo presidente colombiano. Ele vendia tecnologia Corp contrabandeada. Tá dizendo que a FIA trabalha em outros países? Ela não divulga tudo o que faz em tudo que é. Enfim, usamos também identidade roubada nessa missão. E não acabou como planejado, mas aí já são outros 500. Um minutinho não vai fazer mal. Pô, vai que eu acabo aprendendo alguma coisa de útil sobre a Song. Tá bom. O objetivo era um tal de Luiz Hernandes, peso pesado do tráfico de armas. Era para plantar um agente nosso na organização dele. Alex assumiu a identidade de uma engenheira da trupe dele. Ela seria a nossa porta de entrada. Ela foi a uma das reuniões e viu uma das garotas troféu do Luiz saindo com o Doberman dele. O cara gastava rios naquele luxo bem brega. Essa era a vibe do cara. E aí, o que que deu? Bom, era para Song ter juntado as informações do Hernandes. O problema foi que ela deixou passar um detalhe importante. A fobia louca que a engenheira tinha de cachorro. A ponto de ficar tremendo, suando frio. Saca? Quando o Doberman cheirou a perna da Alex, ela fez um carinho, brincou um pouco com ele e foi sentar na mesa de reunião do Hernandes. Antes mesmo de sentar, já tinham apontado duas armas para a cabeça dela e outra encostada nas costas. Mas deu tudo certo, né? Tá todo mundo aqui, junto. Sim. Mas não para o Hernandes nem para o pessoal dele. A gente acabou com qualquer possibilidade disso. Todo o plano foi para as picas. A gente teve que chutar o balde. Um cartel inimigo matou eles. Essa foi a versão oficial. Tá, vamos voltar para Night City, pessoal. Temos um novo alvo à frente. Night City, vamos sair do hospital então. O que é isso aqui? Não dá para trocar de.
Caralho, olha esse sniper maluco. Será que tá lendo tudo isso aqui? Entrega, sessões de... Boletim, anotação... Analisamos as informações do cargo. É um ótimo começo para a missão que queremos fazer. Vigilância, reconhecimento, coleta de dados, planejamento, tudo. Tá na hora da gente resolver alguns assuntos do passado. Porra, Reed, dá um tempo, cara. Nada disso é sua culpa. A garota já é adulta e tomou as próprias decisões. Uma hora a conta chega. Não, ela foi manipulada. Não tinha ninguém por perto que pudesse ajudá-la. Tom, os detalhes da missão estão aqui. A Alex acertou em cheio. Se alguém tem culpa, é a Myers, não você. Você pode ter razão, Kê, mas eu também. Tá, esse é o nosso objetivo. Salvar a Somi das garras do Hansen. Infelizmente, essa é uma de resgate, porque... Ela acabou sendo afetada por algo que veio da Barreira Negra. Uma consequência por trabalhar com os Neua e a Presidente Myers. Não vou fingir que entendo como funciona a tecnologia. O importante é o seguinte. Se ela não for tratada, ela vai acabar morrendo. A cura é uma IA que vive numa matriz neural. O Hansen tá com essa matriz. E a gente quer ela. O que, que a gente sabe sobre essa matriz neural? Uma tecnologia experimental desenterrada das profundezas de Dogtown. De um bunker, para ser exata. Parte do projeto Sinosure, que foi uma colaboração da Militech com os Neua para tentar superar o psicófago da Arasaka. A matriz armazena uma IA vinda além da Barreira Negra e permite que o usuário implemente a IA com um propósito. Que no nosso caso é dar um jeito em você e na Songbird. Beleza. O plano, diz aí. Beleza, então é isso que eu quero. Construir as redes que você conhece. A reunião é a nossa chance de se aproximar da Song e da Matriz. Hansen contratou os gêmeos franceses porque eles trabalharam para a Militech. Eles conhecem a segurança de cabo a rabo. E eles estão vendendo os códigos de acesso para o Hansen. Útil para Songbird extrair a matriz do sistema principal do Sinosure. O Hansen quer os dados do projeto secreto da Militech com os Neua. Mas ele não sabe que tem a matriz neural lá. Varreduras e padrões dos trilhas a gente já tem. Só falta tirar os gêmeos da equação. Então vamos sequestrar eles. Como vamos fazer isso? Eles estão dirigindo um carro alugado em Night City. É a nossa chance. Vamos sequestrá-lo antes que eles cheguem ao Hansen no estádio. É aí que você entra em cena, B, para invadir o sistema de rastreamento da locadora. A Alex te explica daqui a pouco. Quando pegarmos os trilhas, vocês assumem o lugar deles. Tá tudo pronto. É, o que, que ele vai fazer? Nisso tudo, Reed? Vou preparar de fuga. Quando a missão terminar, vocês terão que sair o quanto antes. Vou fornecer o transporte e deixar o caminho livre e sem problemas. Beleza. O que nos leva à última parte, né? A reunião com o Hansen. Isso. Vão vender os códigos do sistema principal. A chave que abre as portas para sua cura. Um vai com a Somi no laboratório para ajudar com os códigos. O outro fica com o Hansen. Eu fico com o Hansen e você com a Songbird. Quando os dados forem liberados, dá um sinal. Vou desarmar o Hansen, derrubar ele e os guardas. Caralho, a Alex vai fazer tudo isso? Parece que matar o Hansen já tá certo. A ordem veio diretamente da Myers. Está confirmado. Foi uma tentativa de assassinato contra a presidente dos Neua. E a Songbird? Vamos resgatá-la. A Myers te falou isso. Tudo certo? Se tiver alguma dúvida, agora é a hora de perguntar. O que tu contou pra Myers? O que ela sabe? Que a Somi caiu nas garras do homem que organizou o ataque ao Space Force One. Isso é tudo? Por enquanto, sim. Tá tudo no papo. Agora é mãos à obra. Bora lá. Então ele acabou não contando que foi a Song. Tá. E o plano pra pegar Song os trilhantes? Lá que já falo foi isso. Atrás do Hansen.
Ah, bom, aqui, claro. Alex, o que você acha de tudo que está acontecendo? Sinceramente, não sei porque nenhum de nós voltou para Washington. Eu, o Reed. Desligaram ele e te prenderam num trabalho em Dogtown. Ah, porra, fala sério. Se a gente tivesse ido contra as ordens e voltado, só tomaria uma sanção administrativa. Acho que a gente só tava esperando algo acontecer. Tipo, o acidente do Space Force One. No fim, nós dois abraçamos a porra da hipocrisia. A Myers não sabe dos detalhes dessa operação. E nem vai saber, né? Pois é. Então a gente entrega o Hansen de bandeja pra receber saudações e apertos de mão. Mas se der merda, fudeu pra todo mundo? Boas-vindas, agência. É. Você conhece o Reed melhor do que eu. Sabe como ele pensa. Qual é o objetivo dele? Salvar a Song ou cumprir a missão? O Reed acha que é responsável por ela. Na verdade, ele acha que é responsável por todos nós. Porra, até por você, se duvidar. Acho que é assim que ele se atém à realidade. À vida, tendo esses objetivos. E a Song? Mais do mesmo. Abusa, acaba na merda, mas sempre se safa. E depois repete tudo. E a interceptação dos trilhas, como vai ser? Eles alugaram um carro. O plano é invadir o sistema da locadora. Caron Exotics, especializada em modelos raros. A Caron tem postos de rastreamento pela cidade. É só acessar um deles pra achar o carro. Tem uma estação perto da Igreja Serenidade, de Pacífica. Dá uma olhada. Tá, invadir a estação e rastrear o carro. E depois? Depois, beleza. Usa isso aqui. Vai destravar as portas e deixar você assumir o controle pelo porta-mala. É. Parece bem simples. Uma tecnologia que vale uma fortuna facilita qualquer plano. Quando estiver perto de uma estação, escaneie a sua volta. Elas não ficam escondidas. Vai ser moleza achar. Já comigo. Beleza. E agora? Saia do esconderijo. Tem que sair por aqui então. Deixa eu ver aquela sniper que a gente pegou. É essa? Ah não, é essa. 120. Tá de brincadeira, é horrível. Roupa também não tem nada. Assim, bom. Ixi, tudo horrível. Tudo horrível. Vamos lá. Vamos lá. Aqui, ó, tem um do lado da capela. Já adianta pra nós, né? A capela não saiu de dog e tal. Pacífica é olha esse carro. Vamos ver esse. Que isso?
Porra, errei o tiro. Então vai, vamos eliminar eles. Que isso? Achei que tinha morrido. Colapso do sistema? Morreu. Vamos ver, pegar o que tem de bom aqui. Tem umas coisinhas roxas. Deve ser as coisinhas boas. Aí, beleza. Ali, ó. Vamos plugar. Olha, foda. Tem um problema. Eu vou precisar invadir mais de uma estação para recriar a chave de criptografia. Achei outra estação pra você. Calma aí. Deixa eu acessar. Poupar tempo. Arrasou. É, ainda bem que deu, né? Sem resposta. E ficar parado vai ajudar, por acaso? Vai que... Bora nessa. Boa sorte aí. Fala com o Reed quando conseguir a chave de criptografia. Cadê? Mais 800 e poucos metros. Vamos. Mega prédio. É. Vê, atenção. Não dá pra falar muito. Então, duas coisas. Primeiro, boas notícias. Consegui atualizar o firmware do seu Helic. Daqui a pouco você vai ver. Não se preocupa. É totalmente indolor. Três pontos. Primeiro, boas notícias. Tá, qual é a segunda coisa? Então, bem importante. Oi, tem que ficar entre a gente. Prova de confiança. Vou te mandar a localização. Vem quando anoitecer que dá pra gente conversar tranquilamente. Tá, tenho que dar o Delta. Mas te vejo logo. Entre 11 horas e 1 hora. Deixa eu ver aqui o Helic, né? Que ela falou que liberou pra nós. Temos 3 pontos. Deixa eu ler isso aqui. É só pra correr. Vai pegar isso aqui que é melhor. Ah, não posso. Tem mais 2 pontos. Então acho que eu vou. Todos. Ó, esse aqui é bom, mas também esse aqui eu vou guardar os pontos. Guardar.
Aparece não. Aquele ali, ó. Tá procurando o quê? Não vai achar nada aqui. Tem na... É de boré. Quebrada. Não tá funcionando? Eu, hein? Quer uma dica? Posso te contar como consertar, se você quiser mesmo consertar. A galera das antigas precisa de uma ajudinha nessas coisas. Ô, louco! É o seguinte. Primeiro desliga. Daí é só ligar de novo. Sabe? Posso te contar onde procurar o botão. Por miudinho, que tal? Não, R$1.000 não vai fazer nada. Beleza, o Edinho é todo teu. Aí sim, fechado. Tá, e o interruptor? Fica onde? Sei lá, meu chumba. Por aí. Eu te falei onde procurar. Não onde ele tá. Eita, mano. A gente brinca de quente ou frio. A gente avisa se tá perto ou longe. Vamos brincar então. Eita porra, tá dando um choque. Nossa, Chum. Já te disse, tá bem frio. Aê, tá esquentando. Aê, aê. Tá pelão. Essa, minha MD. Ei, não vai inventar de morrer aqui, hein. Não vou carregar corpo nenhum. Essa deve ser a sensação de ter um derrame. Opa! Aí sim! Voltou a luz nessa porra! Ai, puta merda, viu? E nem vem com essa. Aí, bora lá. Será que a gente tem que falar com a Song Mi antes? É. Chave de criptografia resolvida. Nano. O que é isso aqui? Aí, vamos fazer a missão aqui, ó. Vamos lá pra vamos pra cá. Aí. 200 metros. Tem uns chumbo aqui. Ah, vai querer brincar. Tá. Não morreu. Agora morreu. Aí, ó. Vocês não iam morrer. Vocês que... Mais um carro ali de recuperação. Eu acabei fazendo uma missão aqui pra vocês verem. É só vocês... As missões tipo do GTA. Pega o carro e... Aí. É. Bora lá, filho. A missão aqui, eu já tô aqui.
certeza que eu mandava mensagem braba. Então aqui estamos. Ah, olha. Eu e você, cara a cara. Esse lugar não foi uma escolha ao acaso, né? Acertou. Queria mostrar uma parada. Significa muito pra mim e pode ajudar a entender melhor o panorama. E também significa que confio em você. Vem comigo. Então, o que tem de especial nesse lugar? Morei a 2 quadras daqui, durante uma missão em Night City. Caralho, tá hackeando os bagulho e fazer acender a luz. O pessoal da região gosta de vir aqui depois que anoitece. Raso, tomar umas brejas e ficar batendo papo. Costumava passar por aqui de noite. Tudo aqui é especial pra mim. Me lembro Brooklyn, minha terra natal. Tá com saudade, então? Não dá pra voltar no tempo, Vê. Quando a gente sente saudade de algo, geralmente é tarde demais. O ataque a Myers. Você esquematizou tudo com Hansen. Eu sei de tudo. É, a matriz neural era muito cara. Mas, sinceramente, eu nunca achei que ele ia ir tão longe. Você traiu ela? Não só ela. Nada aconteceu conforme o plano. Que coisa do caralho. E qual era o seu plano? Você resgatar a Myers enquanto eu resgatava a matriz da IA. Aí fugi em seguida, tudo antes do Kurt nos alcançar. Agora o Hansen mudou os termos do acordo. Eles vão fazer ele responder pelo ataque. Ele sabe disso muito bem e tá se protegendo. A única coisa que ele não sabe é o que tá no sistema do Sinosure. Ele acha que são dados úteis pra ele usar contra o Sneua. Ele acha que é minha passagem pra liberdade, mas... assim que ele botar as mãos nesses dados, eu vou morrer. Eu caguei tudo. Eu sei, Vê. Mas não tive escolha. Eu ainda não entendo o porquê. Não tinha outro jeito? De verdade? Se tivesse, não teria feito tudo isso. Para Myers, para Sneua, eu não passo de uma arma, uma ferramenta para chegar do outro lado da Barreira Negra. E as ferramentas nunca decidem quando parar. Cacete. É tão familiar que até dói. Eu acho que sei como você se sente. Duvido que alguém... você vê. Você é a única pessoa em quem posso confiar. Agora que você sabe de tudo, tem que decidir se pode confiar em mim. Eu sempre quis saber o que acontece quando você passa dos limites da Barreira Negra. Sabe quando a gente tenta lembrar o endereço de um lugar que morou a metade da vida e não vem nada na cabeça? Dá um branco. Tipo, quando perde a memória? Quando um floco de neve cai em mim, consigo calcular a estrutura fractal dele. Mas eu não lembro da voz da minha mãe. Às vezes, eu perco o controle.
ou sinto que estou me entregando a outra pessoa. A sensação é horrível. Também senti com a Quimera. Parecia um pesadelo acordado. É. Cada vez mais sinto que tem alguém atrás de mim. Mas quando eu viro, nunca vejo ninguém. Você não confia no Reed? Olha, o cara só quer salvar a sua vida. Tá. Ele já me salvou uma vez. Ele ficou sabendo de um ataque fracassado a Arasaka e bateu na porta da casa de uma garota de 19 anos com uma oferta irrecusável. Ah, servir a pátria ou virar troféu da Netwatch? Aquela garota morreu naquele dia. A pessoa na sua vida é a que nasceu daquela morte. Claro, o Reed também morreu. Foi mais recente, há 7 anos. Os Neua condenaram ele à morte, mas ele continuou servindo o país até hoje, acreditando em algo que, pra mim, já perdeu todo o significado. Acho que essa foi a primeira vez que você foi sincera comigo. É, com você e comigo mesmo. Eu precisava fugir. Do Kurt, dos novos Estados Unidos, do Reed, de tudo. Night City, então, é só uma parada na sua rota de fuga. Esse sempre foi o plano, né? É, mas aí tudo ficou muito complicado. Não achei que meus antigos chums da agência iam se envolver. Ou que eu ia virar a prisioneira do Kurt. Tenho que sair daqui. E pra isso, preciso de você. Porque você sabe como é, né? Como é que eu vou saber se não é tudo balela pra me enganar? Seria legal ter uma garantia. Não tenho como te dar garantia, mas mostrei que confio em você. Você pode me entregar pro Reed, né? Ou confiar em mim pra salvar a gente. Ninguém tem garantia de nada. Eu acho justo. Tá. Digamos que eu acredite em você. E aí? Vamos fazer essa missão e pegar matriz neural. E daí a gente foge, enquanto o Bridge... E depois? Depois você me ajuda a fugir da cidade. Tenho um acordo com uma clínica clandestina fora de Night City. Lá, os mecânicos podem acessar a matriz e usar um algoritmo para criar o protótipo da nossa cura. Eles vão precisar de mim no local para ajudar nos testes. Quando eles terminarem, eu dou o sinal. E acaba por aí. Nossa, é como tirar um peso das costas. Agora eu te pergunto, vê. Você tá nessa porque me entende ou porque prometi salvar a sua vida? É. Não pode ser os dois? Seria se dá bem, Washington. A verdade na medida do suficiente. Qualquer coisa tá valendo. Ai, acho que é isso. Se eu tiver ligar pro Reed e avisar que tá tudo certo pro encontro com Hansen. Vamos ligar aqui então pro Reed. Vê como estamos. A Songbird entrou em contato comigo. Pode falar. Recebemos o sinal verde. O cliente está pronto para ser servido. Agora sim. E o que mais? A Songbird se abriu um pouco sobre essa situação. A situação está bem feia. Essa tecnologia é a única chance dela. Eu te entendo, é sério. Isso é mais um motivo de se concentrar na missão e conseguir essa cura. Mas, Reed, temos que conversar sobre o que a Song me falou. Eu sei, mas depois,
Por ligação não dá. Vê, mais uma coisa. Precisa de cromo novo. Um implante compatível com impressões comportamentais. Vou te mandar os detalhes de uma clínica. O médico vai estar lá te esperando. Diz pra Medicânica que você sabe que ela coleciona artefatos da Guerra da Unificação. Vamos lá então pra essa clínica aí. Vixe, vou morrer. Caralho, velho. Não morri, mas... Tá, tomei um dano, mas também já voltou a vida. Ó. Eu estive pensando na nossa... Onde que era? É aqui? Ah não, acho que aqui é a missão que mandou encontrar a Alex no bar. Você veio? Vamos nos acalmar. Beber um pouquinho pra relaxar. Você faz? Muito? Não é a palavra que eu usaria. Entrei em contato porque... precisava de alguém pra conversar. Alguém fora da firma. Mas também não tão aleatório. Pra tirar a minha cabeça da missão. Parar de me preocupar com as coisas por um segundo. Acho que faz sentido, né? Tá. Queria conversar sobre o quê? Quer dizer, não é como se eu tivesse um tema específico. Eu só quero ser uma pessoa normal, pra variar. Ser eu mesma. Só a Alex. Isso acontece muito, esses momentos que você para pra pensar em si. Ultimamente, o tempo todo. Mas eu sei que minha antiga eu já era. Sou outra pessoa agora. Por trás das regras. Tá, você já pensou em quem você seria se, sei lá, sua vida tivesse tomado outro rumo? Sei lá, se eu tivesse que adivinhar, estaria levando um dia de cada vez, cometendo erros nessa empreitada. Se metendo em várias enrascadas, no caso. Sem dúvida. Mas talvez não estaria arriscando minha vida. Tá, sua vez. Quem você seria se não fosse uma agente secreta e mestre do disfarce? Uma atriz. Nossa, você nem pestanejou. Sempre sonhei em ver meu rosto num cartaz. Eu gosto muito de musicais. Mesmo? Pode me chamar de cafona, mas sim, eu acho que eu seria uma estrela de neurodança. Ô, louco. Você já atuou antes? No caso, sem contar os trabalhos para a agência. Não. Devo ter feito só um teste. Subir no palco nunca passou de um sonho. Onde eu estaria à vista para todos. Mas eles sabem. E eu sei que é tudo faz de conta. Não sei como isso vai acabar, Alex. Mas estou torcendo por você. E eu por você. Com todas as minhas forças. Eu amo essa música.
Alex, valeu. Eu quase esqueci de como sinto falta das coisas simples. Nem me fala. Te vejo em breve, vê. Tá, agora a clínica. Putz, mas 550 metros. Pera aí que ainda vai fazer uma viagem rápida aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Rapaz, nessa missão aqui, nessa missão, né, como que eu vou dizer, nessa preparação pra missão. Vamos chamar assim, nessas preparações. Rapaz, nós foi pra Night City, nós voltou pra Dock e tal, nós foi pros outros lugares, foi pra tudo quanto é lugar. Ah, tá de brincadeira, vai. Por que você está tretando agora, filho? Aí. Tem que ir na clínica. Ah, olha, agora tá funcionando essa clínica. Oi. Alô. Você é a Farida? Sim, estamos fechados. Tem uma coisa que pode te interessar. Duvido. Você é colecionadora, né? Da Guerra da Unificação. Ok. Pode entrar. Desculpa não ter sido receptiva. Desde que um certo anão resolveu cair, passei a tomar muito mais cuidado. Tá certo. É o Reed aqui? Bom ver você. Aí, ó. Veio aqui me ver? Muita coisa tá rolando, a situação tá mudando rápido. É bom a gente conversar. Tô aqui por causa da Soumi. Passei horas pensando no assunto, tentando me colocar no lugar dela. Eu tinha que entender o que ela teve que passar para ter que recorrer à traição. Você não tá em posição para entender, Reed. Sua vida não tá em jogo. Mas eu conheço a morte. Encarei ela nos olhos bem de perto. Ela não é a mesma coisa. Não só aqui e agora, mas há meses. Até anos, se duvidar. A culpa é da Myers. Ela usou a Songbird e a Barreira Negra de maneira irresponsável para conseguir vantagem. Faz sentido a Somi não confiar em ninguém, exceto você. E olha lá. Ela já tem uma cela na prisão com o nome dela. A Song sabe muito bem disso. Ela luta para sobreviver, para ver o dia de amanhã. É isso que importa. A Myers precisa dela viva, mas esquecer e perdoar a tentativa de matar ela? Nunca. A Myers não perdoa, mas talvez eu possa. Vindo de um agente federal, dizer que você quer levar ela pra casa não parece ser algo muito bom. Eu vou levá-la pra casa. De um jeito ou de outro. Hã? Tá, a gente vai resgatar ela das mãos do Hansen. E depois? A gente leva ela pra um lugar seguro, faz algumas perguntas e tenta se entender. Quando eu conseguir as respostas, eu vou ajudar ela a subir. De tudo e de todos. Incluindo a Myers. Quer fazer umas perguntas pra ela, né? Pra entender o lado dela. Eu já tenho a ideia do que ela vai dizer. O sistema acabou com ela, quase tirou a vida dela. O mesmo aconteceu comigo. No meu caso, meu tempo já passou. Mas ainda dá pra salvar a Soumi. Tem gente que chamaria isso de traição. Me conta o que eu não sei. Tenho contatos na Europa. Vamos achar a melhor clínica para dar um jeito em vocês. Assim que conseguirmos a cura. Mas vou ajudar a Song primeiro. Ela está perdida e acho que não sabe o que está fazendo. Você não confia nela.
Eu não confio nas merdas que vêm da barreira negra nem na paranoia associada. Estamos lidando com as duas coisas. Ela tem outro plano. Eu tenho certeza. Tá claro até aqui. Mas o que vai acontecer depois? Trouxe uma coisa pra você, projetada pelas mentes mais brilhantes de Washington. Um cai. Um trunfo contra qualquer trilha-rede blindada. A Farida vai inserir isso durante a cirurgia. Um cai é pra... É isso que a Songbird vai apagar em menos de um minuto. Não podemos arriscar. E quando ela acordar, vai estar em casa. Ela pode perceber, a gente não tá falando de uma trilha-rede de fundo de quintal. É uma tecnologia agressiva, meta-heurística, desenvolvida por especialistas. Se ela perceber, não vai importar. Não existe ninguém por aí capaz de aguentar uma coisa dessas. Tá. E como eu uso isso? Use quando vocês dois estiverem plugados na matriz. Nessa hora, a Soul Me estará vulnerável. Não é fritar sem querer ela. Isso aí vai dar merda. Quem disse isso? Sei lá, cara. Mas encurralando ela assim, é bom esperar o inesperado, tá me entendendo? Chega uma hora que todas as expectativas são nulas e inválidas. Agora o foco é salvar suas vidas. Depois disso, a gente conversa. É isso. Eu vou deixar você nas mãos da Farida. Vai ter uma cabeça aqui? Me liga quando terminar. Quanto mais cedo começarmos, mais cedo terminamos. Tá. Sem tempo a perder. Bora lá, então. Vai. Pra cadeira. Tá. Eu vou te anestesiar agora. Não se preocupa, é tranquilo. Relaxa. Isso é um modificador de identidade bem complexo. Mas o procedimento é simples. Por que você tem uma clínica em Dogtown? O aluguel é baixo. E eu faço gato pra conseguir toda a energia. Você tá falando sério mesmo? Abre um negócio em Night City e falamos daqui um mês. Depois comparamos as contas. Tá. A anestesia tá fazendo efeito. Ih, apagamos. Será que mudou a aparência ou... Eita pega, que é isso? Voltamos. Quantos dedos você tá vendo? Filha da puta. Agora não, Johnny. Vai a merda, por favor. Tu tava com saudade. Ah, que gracinha, gente. Alors, dis-moi, ça fait quoi d'être un traître? Eu devia ter te apagado por completo. Sério, tu sabe que essa é uma situação bem cagada. Não tô aqui porque pelo eu quero. Pelo menos você vê isso. Ainda não fizeram a tua cabeça.
não totalmente. Ah, qual é? Tu tem uma arma. Aponta ela para a cabeça de alguém e puxa o gatilho. Mestre espião e agente à solta. Tragédia, comédia ou os dois? Acha que um deles está tentando me enganar? Provavelmente. Não, os dois estão falando a verdade. Quer dizer, pode ser o circo pegando fogo, mas as motivações deles são bem claras. A prioridade dela é sobreviver. E ela é uma bomba ambulante, do tipo que continua cometendo erros, sem perceber o que vai acabar detonando ela. Já o Reed, esse puto é que nem eu. Se não tivesse saído do exército, eu tava igual ao Reed. Vivendo e morrendo pelos nossos princípios. Essa é a tragédia, Vê. Alguém tem que ser a vítima das boas intenções do outro. Tenta lembrar disso quando estiver na frente da porra daquela unidade neural enorme. O Reed ou a Songbird? O que você faria no meu lugar, Johnny? Eu tô no seu lugar, idiota. Em toda decisão imbecil sua. Só não posso fazer nada. Mas falando sério mesmo, Vê, sem sacanagem. Eu sei lá. Eu não faço a menor ideia. Tudo pronto. Implante de transformação facial ativo. Agora falta a impressão comportamental. E me faz um favor. Não me diga para que você precisa disso. Se eu precisar de uma coisa, dou uma passada. Mal posso esperar. Tem algum bagulho aqui pra nós? Imagino que não, né? Opa, pior que tem. Deixa eu ver se tem um computador. Vamos dar uma zapiada aqui, peraí. Velha amiga. Não. Acho que podia ter alguma coisa do Reed falando alguma coisa. Saia da clínica. Beleza, finalizamos apostas e certezas. Agora já pipocou ali na tela que é máscaras. Nós temos que ligar pro Reed. Que da hora, agora se a gente ativar a gente muda de cara. É isso mesmo? Ih, ativei o bagulho, pena que não dá pra ver. Deixa eu fazer aqui, pera aí, vamos descer aqui. Ah, é você? Diga. E aí? Estão. Senta. E se falar, eu faço sem anestesia. Beleza, vamos ver. Vamos tentar dar uma melhorada aqui, né? Não pode. Nada, nada, nada. Pode nada, hein? Melhorar essa aqui então. A melhor, né? Prontinho. Pode melhorar mais nada, né? Mas tudo bem. Pode melhorar mais nada, né? Mas infelizmente não. Tá tudo. Vai dar tudo certo, Songbird. Os caras fugiu mesmo. Estão lá.
Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Foi um pouco maior o vídeo dessa vez. Foi todas as preparações aqui que nós teve. O vídeo vai ficando por aqui. No próximo vídeo vai ter provavelmente o sequestro lá dos trilha rede para a gente pegar o implante lá, a bagaça lá, que pode salvar nossas vidas e tals. Mas isso aí fica para um próximo vídeo, time. É isso aí, galera. Deixa seu like para fortalecer o canal. Se inscreva caso ainda não seja um inscrito, beleza? E ative o sininho de notificação para você não perder nada e nenhuma novidade aqui, beleza? Mais uma vez, estamos tendo bastante jogos e novidades aqui no canal. Logo, logo teremos vários lançamentos aqui. Então, se inscreva aí e ative o sininho para você não perder nada, nenhuma história e nenhuma novidade, beleza? É isso aí, galera. Valeu, falou, fui!